Is this love? Is this love? Bastante. Não. Tô gravando. Eu fiquei dormindo, aí acordei, desliguei, dormi. Tava no calor, depois, then I woke up. E tinha passado. Olá, tudo bem? Aí estão os irmãos. Just find your way. Mas isso é um artista que está fazendo isso? Um pedacinho já, né? Também já comemos aqui no Subway. Subway. Tropical Chicken. Thank you.
lo mismo. ¿Por qué la habrán puesto así, no? ¿Dónde está la cantera de las naranjas? Su crucecina. Hola, Clotilde, ¿cómo estás? ¿Cómo estás? Buenas tardes. No, nosotros tenemos para tener un discurso especial. No tenemos un discurso especial, que le puede dar una compra. No hay problema. Sí, me dedica a eso. Ah, listo. No, no sé cómo. ¿Allá a Estados Unidos?
assim, porque eu quando eu sentei foi para trás. Fora, mais fora. É por causa de tudo isso. Arroz de alfa com falafel, saladinha de abacate com para a leitura, que es hasta el 13, 6 al 13.